Of the facts. Você precisa entender. You need to understand. De que o diabo se aproveita do teu momento vulnerável. That the devil takes advantage of your vulnerable moments. Para fermentar mentiras no teu coração. To ferment lies inside of your heart. Para fazer uma tempestade em copo de água. To create a storm in a cup of water. Para fechar os teus olhos. To close your eyes. E entristecer a tua alma. And sadden your soul. Porque a intenção do diabo. The intention of the devil. É que você venha desaprender. Is that you come to unlearn. Como adorá-lo. How to worship. Como buscá-lo. How to seek. Como receber revelação da palavra. How to receive revelation of the word. Como chegar pertinho de Cristo. How to come close to Jesus. Mas Jesus parou. Para caminhar com estes dois discípulos. But Jesus stopped to walk with these two disciples. E Jesus pergunta para eles. And Jesus asked them, por que que vocês estão tristes? Why are you so sad? Prega para mim. Teach me. Conta para mim. Tell me. E eles respondem a Cristo. And they respond to Jesus. A versão deles. Their version. Do que havia acontecido. Of what had happened. Meu Senhor. My Lord. Jesus Cristo. Jesus Christ. Profeta poderoso aqui em Israel. A powerful prophet here in Israel. Ele foi condenado. He was condemned. E foi crucificado. And was crucified. Ele morreu. He died. E a grande verdade é que ele andou no nosso meio, midst, prometendo para nós us, que iria estabelecer o seu reino. Nós acreditávamos him, que ele era a esperança de Israel, Israel, que iria nos remir, us, que iria nos salvar. Ele até disse said, que ele iria morrer. That he would die, mas no terceiro dia, but on the third day, ele iria ressuscitar. He would resurrect. Meu Senhor, my Lord, hoje é o terceiro dia. Today is the third day. E nada. And nothing. Imagina falando isso. Imagine saying this. Para Cristo ressurreto to na Jesus sua resurrected in front of you. Hoje é o terceiro dia. Today is the third day. E nada aconteceu. And nothing happened. Algumas mulheres. Some women. Foram até o teu sepulcro. Went to his tabernacle. Acharam o sepulcro aberto. They found his tomb. Grave open. Não encontraram o seu corpo. They didn't find his body. E saíram de lá. And left there. Dizendo que tiveram uma visão. That they had a vision. De que Jesus está vivo. That Jesus was alive. Mas meu Senhor. But my Lord. Você sabe que mulher fala muito. You know that women talk a lot. Aí os discípulos foram lá. And then the disciples went there. Encontraram o sepulcro they vazio. They found the tomb empty. Mas não acharam Jesus. But they didn't find Jesus. Ele morreu. He died. Essa foi a versão. That was their version. Do evangelho deles. Of their gospel. Só porque eles falaram isso. Just because they said that. Não significa que isso é a verdade. That doesn't mean that that's the truth. Você percebe. You perceive. Que eram dois discípulos. It was two disciples. Dois crentes. Two Christians. Dois homens escolhidos por Deus. Two men chosen by God. Perdidíssimos. Lost. Da Silva. Da Silva. Perdidos. Lost. Mas perdidos. That's it. E Cristo. In Christ. Está no negócio. Is in the thing. De achar o perdido. To find the lost. Amém. Isso, dá um amém. Give an amen. Você sabe por que você precisa dar um amém? You know why you need to give an amen? Porque se você está aqui sentadinho hoje. Because if you're seated here today. É simplesmente pelo fato. It's simply because of the fact. De que Cristo te achou. That Christ found you. Eu vou te dar 3 segundos. I'm going to give you 3 seconds. Para você pensar do buraco que Cristo te tirou. To think about the hole that Jesus took you out of. E aonde ele te colocou? And where he put you today. Será que você pode levantar sua mão? Can you lift your hands? E adorar a Deus. And worship God. Nós acabamos.
acabamos de cantar. We just sang. Não fala para mim que Deus não tem capacidade de don't fazer. Tell me that Jesus can't do it. Porque eu já vi muita coisa because nesta I've seen terra. A lot of things on this earth. Tinha gente aqui que era para estar morta. A lot of people that should have been dead. Tinha gente aqui que era para estar presa. They should have been in prison. Tinha gente aqui que tinha câncer. There's people here that had cancer. E Cristo te achou. And Christ found you.